got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. Mano, eu não aguento mais perder esse joguinho. Sério, não, já até desliguei esse negócio aqui. Ai, velho, o que eu vou fazer? Não tem nada a fazer hoje em dia. Será que eu vou dormir? Ô, Gu, tá dormindo. Pera aí, calma. Vou ter que acordar ele aqui agora. Ô, Gu, por que você tá olhando pra janela aí? Ô, Gu! Você tá lambendo Pedro? A janela? Mano, é porque ela tava meio suja. Aí eu falei, eu tenho que limpar ela, porque... Você é sonâmbulo, Gu? Eu não sei o que eu tava fazendo. O que eu tava fazendo? Sei lá, você tava roncando na janela, sei lá. Meu Gu! Ah, tá. Precisamos arranjar alguma coisa. Alguma coisa aqui. O quê? Alguma coisa. Essa máscara aí. Ah, meu querido, você não tá ligado naquele negócio, não? Não. Naquela doença, tá tendo aí o vírus. Ah. Nossa, você tá desligado, né? Ainda bem que a gente mora no meio do campo, assim, sozinha, que a gente conseguiu essa casa aqui muito bonita, entendeu? Você tá vendo? Eu perdi o controle, tá desligado. Eu não sei o que eu faço pra ligar. Tá, ô Gu, vamos achar alguma coisa pra fazer? Você tem alguma coisa pra fazer aí pra não jogar videogame, sei lá, brincar? Não, já sei. O quê? A gente pode deitar no chão ali e pegar um bronze. Você tá louco? Tá, eu vou chamar o Dexter, que ele é mais divertido que você. Deixa eu ver se ele tá aqui. Dexter! Cadê o Dexter? Ah, não vem chamar aquele rato de novo, não. Mano, mas olha o quarto dele, a bagunça que tá. Olha isso, tem Coca-Cola, tem sorvete. Como? Por que que ele tem uma máquina de sorvete aqui dentro do quadro? Uma banana de Por que que ele tem uma máquina de sorvete? Não, vamos procurar ele. Vamos caçar ele. Agora você vai me explicar. Sei que comprou isso pra ele. Não comprei, não. O Dex é louco. Eu comprei um bicho desse pra ele. Ele é pititiquinho. O Dex é louco, mano. Tá, tudo bem. Vambora. Aqui que tava meu monopólio. Beleza, vambora. Agora eu vou acabar com ele, Cadê o Dexter, mano? Tá, deixa eu ver se ele tá aqui na cozinha. Dexter! Ô, Dexter! O quê? Pedro. O que é que foi? Pedro, cadê você? Tô aqui, cadê você? Mano, você nem me fala onde você tá. Eu tô aqui embaixo, Ai, não, cai na água. Não quero mais conversa com você, não. Calma, tô tão molhado agora. Não. Mano, o Dexter tá... Lugar de baleia na água mesmo. Fica quieto, senão eu vou te zoar, pica-pau. Beleza, então, cala a boca. Tá, o Dex não tá aqui. Vamos ver se ele tá no banheiro. Deve tá cagando, certeza. Tô, que o Dex tá abrindo o armário aqui pra ver se ele tá aqui dentro. O Dex também não tá aqui no banheiro. Deve tá na garagem. Se ele tocou no meu... Se ele tocou na minivan, eu vou acabar com ele. Não, ele não tocou, não. Ele não tá aqui, não. Cadê o Dex, mano? Você tá ligado a jacuzzi? Ah. Ele nem tá lá. O que, que o Dex tá fazendo ali? O Dex tá aqui na frente, ô Gu. Onde você tá? Ele tá aqui fora. Ele tá na frente da casa. Tá pela garagem? O que, que ele tá fazendo, gente? Dexter, o que você tá fazendo? O Dexter tá pintando, cara! Olha, ele virou artista! Ficou bonito! Ele falou oi pra gente. Oi, Dexter! Dexter, o que você tá fazendo? Sei que você não tá fazendo isso porque esse quadro é comprado! Você não me engana com esse quadro, não. O que você tá fazendo? Dexter... Mentira, mentira nada. Vai, conta pra gente o que você tá fazendo. Mano. Eu não acredito. Fúrio. Ah, então tá, peraí. Foi o Dexter? Deixa eu ver. Deixa eu ver um quadro aqui no quarto do Gu rapidinho. Eu acho que é idêntico. Então, né? Então, tem uma coisa aí que aconteceu, né? O quê? Ele pegou a paleta de cores do meu quarto. Que olha aqui, ó! Igual! Mentiroso! Não, você não vê nada. Ele tá fazendo uma coisa. Ele roubou. Não, vou procurar o que ele tava tramando aqui fora agora também. Ele deve estar tramando alguma coisa. Na moral, ele tirou xerox do meu quadro, Pedro. Você não tá ligado. O que que ele tava... Por que tem um foguete aqui fora? Que isso, é Dexter, verdade? O que você tava... Você que colocou esse foguete aqui? Mano, tem como entrar nele, Pedro. Foi ele. Dexter! Você virou astronauta, Dexter? Sai! Não, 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 não. Você vai levar a gente pra Marte, sei lá, pra onde você vai, junto com você. Você vai levar, mano... Não, eu quero ir. É só que... O quê? Sai daí que eu não consigo... Só que não. Ou! Não, você vai levar a gente, senão você também não vai. Se você não levar a gente, você não... Você vai ter que levar a gente. Nossa, quebrou a mão aí, né? É, eu bati aqui no chão, na terra. É, então. Não, ô Dex, você vai levar a gente agora.
Você vai levar a gente, Dexter? É. Não. Ah, então tá, então. Você vai ficar sem videogame. Pedro, quando ele... Você vai quebrar. Eu vou acabar com ele. Eu vou acabar com ele. Cara, para. Para de botar uma pilha, porque senão a gente não vai. Vamos, Dexter. Eu vou tirar seu... Sua máquina de sorvete do quarto. É isso. Olha aqui, Dexter. Eu vou pegar o controle remoto e te usar, porque o Pedro falou pra mim não botar pilha em você. Vem. Poxa, vai pra onde? Mano, eu tô falando uma piadinha aqui, Pedro. Você nem ri da minha piada. É que ele tá falando comigo. Eu quero ir pro espaço. Mano, eu tava jogando videogame, eu vou pro espaço hoje. Você já... você vai pro espaço e você ocupa espaço, né? Fechou na cara, meu. O que que você quer? Ah, e o que que você quer que a gente faz aqui? Eu não quero sorvete, quero ir pra lua. Quer que... O que que tem aqui dentro? Já pega, peguei aqui já, já peguei. Não, pega aqui, deixa eu colocar aqui, ó. Mano, eu vi um astronauta, Gu! Que louco! Tem que botar os negócios ali, Pedro. Tem um óculos. Nossa, o óculos é muito zica, Gu! Pedro, olha aqui, Pedro, gente, que eu tô com o negócio aqui, ó. Dá pra mim. Mas tem um seu aqui. Gu, você roubou dois. Mentiroso! Dá pra mim. Mentiroso, ele pegou. Ele tinha olho no baú. KKKKK. Vá pra lá, vá pra lá. Mano, como que a gente... Deixa eu tirar esse óculos, vou colocar lá na lua. Esse óculos deve servir na lua. Vambora, vambora, vambora. Eu quero ir pra lua, quero ir pra lá. Mas peraí, só tem um foguete, e agora? O que, que a gente vai fazer? Tem um foguete só pra gente. Como que a gente vai fazer? Eu vou primeiro. Tchau, gente, vocês vão depois. É só pra mim, só pra mim nada. Dexter, você não trata de ligar que a gente tá aqui perto. Eu quero ir também. Você tem mais foguete pra gente aí? Calma. Ah, eu pensei que era um foguete. Ele só tem um óculosinho. Você tem mais foguete pra gente, Dexter? O que, que ele vai fazer? Ah, ele tá construindo foguete pra gente também, Gu. Que bonito. Mano, o Dexter tá parecendo aquelas vovó com aqueles óculos, tipo, em cima do nariz. Vai, Dexter, constrói logo. Ah, deixa ele... Me mandou, tá mandando eu construir. Deixa eu construir aqui afastado. Eu preciso de mais. Acabou aqui. Preciso de mais. Ô, Dexter, falta 3. O que que ele falou? Tá. Vai tomar banho. Não, agora eu quero os foguetes, né? Não, não adianta nada ter um negócio se não tiver foguete. Mas é pequeno. E aí? É porque... Você pegou o braço dele. Olha o tamanho dele. Dá pra colocar logo, Dexter? Tá, tipo, tá bem difícil. Opa, meu querido, muito obrigado. Tem mais um aí pro Gu? Fala que não tem não pra ir... Ah... Vai, Dex. Pode colocar aí. Não tem. Dex, coloca logo. Antes que ele fica bravo. Antes que ele fica bravo. Coloca ali. Coloca ali, coloca ali. Vai. Dex, você... Tá muito Deixa o Dex. Eu sei que ele tá pensando uma avó. Eu dou madeira? Como assim? Ah! Porque é o pica-pau. Eu gosto de madeira. Tá, vai. Coloca aí, Dex. Boa. Eu já vou entrar aqui. Como que ele... Ah, liguei! Liguei, é 12 espaços, Gu! É 12 espaços! Meu Deus, 15, 14, mano, a gente vai pro espaço! Você tem noção que eu tava jogando Minecraft há 10 minutos atrás? Mano! Não, né, galera? Meu Deus do céu, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Tchau, Terra! Galera, espera eu! Tô indo! Mano do céu! Caraca, eu tô indo embora da Terra, mano! Olha a Terra lá embaixo, Gu, olha a Terra lá embaixo! Mano do céu! Tá, a gente vai pra Lua! A gente vai pra Lua, cara! Você já imaginou isso, Gu? Mano, onde que o Dex arrumou esse foguete? Você tá desviando, Gu! Para de mexer! Galera... Você vai sair em Marte! É melhor você parar, senão vai dar ruim pra você, hein? Mano, eu sei que a gente tá quase chegando, porque ali do lado aparece pra gente, ó. Que a gente tá quase chegando em... Verdade, tá... Mano, a gente vai pra onde? A gente vai pra Lua? Mano, eu tô especulando que é a Lua. É, eu também quero ir pra Lua. A Lua é de queijo e eu quero ir pra Lua? Meu Deus, eu não acredito que você acredita nisso ainda. Ué, não é? Então vamos chegar lá. Nossa, o Dex, o Dex! Meu Deus! Mano... Tá, a Lua fica perto da Terra, então a gente vai ter que clicar na Terra duas vezes, se eu não me engano. Clica duas vezes na Terra. A Lua tá aqui. Agora apareceu a Lua. A Lua tá aqui. Vamos pra Lua, Pedro. Vamos pra Lua. Launch. Meu Deus, eu tô indo pra Lua. Launch. Eu tô indo pra Lua. Tô indo pra Lua, Pedro. Meu Deus, calma. Calma. Aperta espaço, tem que apertar espaço. Meu Deus, aperta, gente. Senão vai explodir qualquer coisa. Ah, eu tô aqui, vocês. Segura espaço, gente. Segura espaço. Vocês têm que segurar espaço. Mano, tem que deixar verdinho, Gu. Tem que deixar verdinho ali em cima. Tá verdinho. Tá em velocidade? Mano, o Dex, tomara que ele não cague tudo. Caraca, a gente tá na Lua.
Meu Deus. Mano, tá. Tem como me ver ali dentro? Eu tô no espaço. Eu tô no espaço. Vocês estão caindo, Pedro, também? Você tá embaixo de mim. Você tá me vendo? Você tá me vendo aí em cima? Ah, tô te vendo aqui em cima. Ai, chegamos na lua. Que é aquilo ali? Cadê o deck? Ah, ele tá aqui já. Mano, o que é aquilo ali? Dexter, você já veio pra lua e não chamou a gente. Ah, não. Não. Ele veio pra lua e não chamou... Não? Agora eu vou lá. Que... Tem alienígena aqui, Gu. Pedro. Parece você. Ô, Gu, acho que é da sua família. Tem o narigão. Pedro, não tem graça, Pedro. Eu tô falando sério, isso aqui é alienígena, Gu. A gente flutuou, Pedro, que legal. Ai, a gravidade aqui. A gente tá respirando. O que você quer? Deixa meus amigos Lula. Ah, o Lula Molusco. Conhecido também como Gu. Então, gente, eu vou pra lá. Vou pra lá. Mano, que da hora isso aqui, Dexter. Que da hora, ele tem painel solar. Mano, o Dexter ia sem a gente, Pedro. Mano, ele já veio pra cá. Olha isso aqui. Tem duas naves aqui. Não. Ele mesmo? Tem um carro. Ô, Dexter, galera, eu posso dirigir isso aqui, Dexter? Eu já vou dirigir. Mano, que da hora! Que louco! Mano, fala do aí, céu, tem uns carros espaciais aqui. Dirigindo meu carro. Eu vou pra lua dirigindo o meu carro. Mano, o carro flutua. Pedro, é a primeira vez que eu vejo o carro flutuando. É porque não tem gravidade aqui, entendeu? Os pneus você pode ver que tem borracha. É sério. Cala a boca. Eu vou entrar ali dentro. Porque aquilo ali tá me chamando a atenção. Aquilo ali tá me chamando muita atenção. Deixa eu entrar aqui dentro. Como que abre a porta aqui? Ó! Oh. Foi? Abre sozinho, Gu. Tecnologia, não é magia. Mentira. É tecnologia. Mano, que isso, Dexter? Meu, tem um monte de coisa aqui funcionando. Ah, isso aqui é pra colocar oxigênio. Ah, então a gente pode tirar isso aqui. Tira. Mano. Tô respirando. Tô respirando. Aqui tem oxigênio. Mano, eu vou colocar meu óculos. Que eu tô bem... Vou botar o meu tô também. Tô bem negócio. Ai, eu tô vendo... Eu tô vendo, tipo, o corpo deles agora com óculos. Eu tô vendo a aura deles, Ogu. Que foi, Dexter? Seja bem-vindo à minha casa sem o Pedro. Aham. Ele não falou 2 minutos atrás que não era dele? Mentiroso não era. Ele falou? Ele falou 2 minutos atrás. Essa casa aqui não é minha, não. E agora acabou e falou que é a casa dele. Mano. Olha que mentiroso. Mano. Ele é muito pilantrinha, né, Dexter? Não falei nada, não. Ué, mas aqui a gente tá pulando muito mais alto que ali fora, não é? Verdade. Estranho. Mano, mas esse óculos é muito da hora. Não. Eu acho que é a mesma coisa, né? Mano, eu consigo ver a pessoa atrapalhando, não. Mas eu consigo ver que meio que a energia dos aliens. Olha que louco. Pedro, tem painel solar aqui funcionando, tem painel solar? Que é isso daqui? Aham. É pra gente fazer um foguete. Vamos fazer, Pedro? Ah, sim. A gente é cientista, sim. Pra gente fazer foguete. Mano, o que Dexter... é isso aqui? O Dexter fez um foguete? Mano, isso aqui é gasolina? Mano, o cara tá cuidando, velho. Acho que isso aqui é gasolina. Não, eu não toco mais nisso aqui nem ferrando. Sei lá, vai que ele... Não quebra! Não quebra! Mano, tem um negócio aqui em cima da... Ai! Tem que colocar um negócio! Verdade. Ali tá sem oxigênio. Boa, tem alguma coisa aqui fora. O que é aquilo ali? É gás. Olha a antena ali, Ogu! Tem uma antenona aqui, uma baita antena aqui. Você não quebra esse negócio. Mano, tem uma baita antena aqui, velho. Que louco. Tem uma antena em cima da cúpula aqui, onde o Dexter tem oxigênio. Mano, você não me espera, Pedro. O que foi? Tô aqui. Você não me espera, a gente tem que ir junto. É pra jogar Minecraft. Oh, meu Deus do céu. Tá, agora eu tenho uma dúvida. Como que a gente volta? Ah, eu vi um negócio aqui embaixo, ó. Ai! Deixa eu ver. O que eu foi, isso Dex? Aqui. Só tem mais coisa aqui embaixo, Pedro. O quê? Tem mais coisa aqui, ó. Só que não tem foguete, velho. Mano, peraí, deixa eu ver naquelas máquinas aqui, ó. Tem pinico aqui, velho. E se a gente... Ah! O foguete tá dentro da máquina, gente. Oi? Se a gente clica o botão direito, a gente vê que tem um foguete aqui dentro da máquina. É verdade. Não, eu vou lá pra mim. Pra gente ir embora. Eu vou lá para meu negócio, entendeu? E vou pegar o meu foguete. Mano, eu acho que eu vou passar um dia aqui. Vamos ficar um dia aqui? Eu quero ir embora. Eu já vou pegar minha cama. Tem a cama aqui? Tem um lugarzinho pra... Tem um lugarzinho pra dormir aqui, gente. Eu vou ficar aqui. A cama é minha. Cama é minha. Você é a grama, Gu. A cama é minha. Pera aí. Esse aqui é a bacia onde o Dexter toma banho. Mano, isso aqui é o pinico onde ele faz xixi, Pedro. Isso é relou que nela. Que nojo. Mano, sério mesmo. Gu, e a árvore?
Ah, como assim? Ah, o Gu vai morrer, vai dormir na árvore, queria picar pau, isso mesmo! Eu vou dormir. Ah, isso mesmo, pode mano, deixar que eu durmo. Mano, eu vou dormir aqui na grama mesmo, já que não tem perigo de formiga me morder, já que a gente tá na lua, mano. A gente tá na lua, mano. Sério, meu, cara, curti pra caramba, Dex, ó. Quero mais aventuras, hein, que tá muito tediado lá na Terra. O que que foi? Você falou pra eu dormir na árvore. Dex, você pegou. Eu peguei a cama. É minha cama. Já falei primeiro, falei eu primeiro. Eu vou embora daqui. Não vai embora não, eu não quero ficar sozinho. Então vai ficar sozinho, você nem não, não, não. Enfim, mano, curte demais. Quero minha próxima aventura, Dex. Vou cobrar aí, vou cobrar. I need to find a